mais um vídeo aqui no canal, hein? E agora a gente tá ainda onde, ó? Sério, pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal Família Pontes. Estamos indo aqui na lagoa, onde a gente pegava água aqui para gasto, para lavar roupa, lavar prato e também lavar a casa, né? Vamos estar mostrando aqui para vocês onde era que a gente pegava. A gente já mostrou os tanques, galera, onde a gente também pegava água. E agora vai ser no açude ali. Vamos que vamos. É aqui bem próximo, vamos estar mostrando aqui para vocês. Aqui era o caminho de acesso, né? É, aqui era o caminho, galera. Quer dizer, ainda é um caminho, né? Que a gente veio por aqui, ó. É. Olha só, tem casa pra frente, tem casa, né? E é na Serra Verde. As casas é tudo distante, porque aqui é sítio, né? É, as casas tudo distante uma da outra, galera. Mas também é melhor, né? Melhor do que casa perto uma da outra. O lugar aqui é bastante tranquilo, viu? Não é esquisito, não. É tranquilo. Pessoal. Aí, pessoal, aqui já essa parte aqui da lagoa já tá seca devido aqui às poucas chuvas que há aqui no copo da. É, galera, quando esse açude aqui tá cheio, essa lagoa, ela transborda ali, ó. Mostra aí pra ela. Lá em cima, ó. A gente tá dentro dela, galera. A gente tá dentro, né? Exatamente. A gente tá dentro. É só água aqui quando tá. Ele enche aqui a água. E aqui é o antigo campo da nossa infância aqui, ó. Aí, galera, ó, a gente jogava bola aqui, ó. Aqui era o campo de futebol que a gente praticava esporte aqui no nosso dia a dia. Pessoal, e aqui não tá estrada, ó. Tá estrada. Essas duas pedras. Aqui. Essa do lado e essa daqui. Só que essa aqui tá fora de lugar. Era a estrada que a gente botava pra jogar bola aqui, né? Aqui era assim, galera. Aqui na no interior, aqui na Paraíba, a gente improvisava quando era pequeno. Fazia umas travas de pedra. Umas bolas de bolsa, né? De sacola, a gente pegava as sacolas, as bolsas, e improvisava uma bola e jogava aqui, né? E tudo descalço, mas era feliz. Olha que pássaro. Galera, olha o restinho de água, o restante de água que ficou aí, ó. Já que já tá no verão. A água já tá indo embora. Os tanques continuam cheios, né? Porque os tanques é pedra, mas estão praticamente cheios. Olha o urtigo aqui, ó. Aqui, galera, ó. Aqui, se tocar isso aqui, é armário. Sai daí, vamos embora. Olha só, galera, a lagoa da gente aqui, ó, que a gente pegava água. Olha aí, ó. A gente também pescava aqui, né? Tinha peixes. Ainda tem peixe, essa lagoa. É. Ela chegou mais ou menos aonde esse ano aí? Chegou mais ou menos ali, ó. Mais ou menos. Cobriu essas pedras aí, galera, mas ela não transbordou, não. Não chegou lá no. Tá coberta de pasta. E a gente tá por cá, galera. É isso aí, pessoal. Toma aqui na sombra aqui, ó. Olha que sombra. Da mata aqui do lado, né? Da lagoa. Da gente pegar água aqui para os gastos. Aqui também é mais parte do nosso dia a dia na infância, hein? Bom demais. Só recordações, aí, né? Que recordação, velho. Foi bom demais. Hein? Pescava aqui de anzol, né? Pescava de anzol. Ele pescava aqui, minha avó pescava aqui, ainda me lembro. Era aqui que a minha avó pescava, galera, de anzol. Espera. Aqui era bom demais. Eita, lugar bom, maravilhoso. Que só resta saudade. Vou mostrar ali o marinho ali. Olha o pé de maria aí, galera, que é dentro da lagoa. Olha o antigo maria aí, galera. Como tá... Faz muitos anos, né? Desde pequeno que ele existe aí. Desde quando eu nasci, que esse pé de maria já existia. Desde quando a gente nasceu, que ele existe aí. Minha mãe lavava roupa debaixo desse marido, velho. Essa pedra aqui é que lavava roupa. É, minha mãe lavava roupa que a bacia ficava aqui, né? É. Esse suporte aqui, igual uma. É, servia, né? Servia pra lavar roupa aqui, minha mãe. Embaixo desse pé de árvore aí, que é conhecido como Mari. Mari, né?
É, o pé do marinho. E a gente jogava a bola também, ficava por aqui, galera, relaxando, bom demais, hein? Nessa hora a gente tava se reunindo aqui, né? Pra jogar já bola. Já era hora de se reunir, ó, a sombra dele servia pra gente começar a jogar bola logo cedo, né? Exatamente. Começar a jogar bola aí. Galera, é isso aí, galera, acompanha o vídeo. A gente saindo aqui agora da lagoa aí, que serviu muita gente aí, muito nós, né? Casinha, né? E a gente tá voltando ali pras casinhas. Vamos. Eita, tardezinha lá. Aí, galera, ó. Aqui é Serra Verde. As casas são distantes, não dá para pegar todas, né? Tem mais casa lá pra frente. É uma comunidade pequena, né? A comunidade aqui é poucos habitantes, né? Na comunidade. Nós tá por cá, vamos que vamos. Vamos lá, né? Vamos lá, nossas aí, ó, voltando aí da lagoa, do açude. Chegando aqui, a chegada das casinhas da onde a gente morava. E mandar um abraço aí pra galera lá no Rio de Janeiro, né? Capivari. É, nossa família lá de Caxias. Nossa família que mora lá, né? Joelma Pontes, Antônio Pontes. Quem mais? Tem Tia Bira, João Pontes. Abração lá pra tia Antônio Pontes. Pra toda a galera lá, né? Mandar um abraço pra toda a galera geral lá no Rio de Janeiro, na nossa família. E também mandar um abraço aí pra toda a galera que acompanha o canal, né? Isso? Pra toda a galera que assiste o nosso canal. Deixa aquele like, galera. É, se sinta abraçado aí, pessoal. Fortalece aí. Beleza? E compartilha o nosso vídeo, né? É isso aí. E vamos que vamos. Vamos encerrar o vídeo. Vamos encerrar o vídeo por aqui, pessoal. E até o próximo, se Deus quiser.